Olá, me chamo Maria Gabriela Matias, sou do curso de Fisioterapia da Leão e estou aqui para fazer uma demonstração da ausculta cardíaca. O teste deve ser realizado com tórax desnudo. Nós temos 4 focos de ausculta. O primeiro é o foco aórtico, localizado no segundo espaço intercostal à direita. A ausculta está normofonética, eu consigo escutar o tum e o tá nitidamente. O segundo foco é o foco pulmonar, localizado também no segundo espaço intercostal à esquerda. Também encontra-se normofonético. E o terceiro foco é o foco tricúspide, localizado abaixo do apêndice linfóide. Também encontra-se normofonético. O quarto e último foco é o foco mitral. Está localizado no quinto espaço intercostal, à esquerda. Também encontra-se normofonético. E esses são os 5 focos de ausculta. Muito obrigada.